Ai, meu Deus, nossa, como estou a fim de pegar uma cerveja dentro do refrigerador. Vamos lá ver. Vamos lá pegar uma cerveja. Meu Deus, Que viagem é essa, velho? tem um cadáver aqui dentro. Olha, você está fazendo aí dentro? Eu só tiro uma cerveja. Pega uma cerveja aí pra mim. Uma catuaba. Tá bom, obrigado. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some. Meus pais, tudo menino da vida. Mostra o soldado Summer lá. Soldado Summer. Soldado Summer. Uma coisa, velho. O Igor tem um problema na cabeça, velho. Ele tem sérios problemas. E você tem um problema no cu! Tá vendo esse povo aí, ó? Não sabe tirar foto espontânea. Confia que eu tô tirando foto. Vamos ver quem cai, né? Aqui uma foto aqui, ó, gente. Ah, é foto. Aê! Eu não tô aparecendo. Êêêê! Na verdade é um vídeo. Então, esse que é o Matheus, bebeu pra caralho, tá mal, acabou de fazer a gente perder um ônibus, tô puto com esse filho da puta, porque ele me levou, ele me fez eu ir no banheiro do McDonald's, ele me trancou no banheiro junto com ele, começou a cagar. Legal que a menina abriu a porta e viu ele cagando, a menina e mais todo mundo do McDonald's. Então assim, eu acho que ele morreu, ah não, tá vivo. Eu. O Igor ali, viado. Cadê aqui, ó? Ele aqui, ó. Esse cara aqui, esse aqui é o Igor. E agora, Rafa? Tamo aqui. Matheus, relaxa. Com o capitão Matheus. Calma aí, cara. Vai bater na parede. Relaxa. Vai se pega aí, tô dominando, porra. Tô dominando. Calma aí, cara. Quer aê, matar porra, gente? Ó. Aí, é tão simples, é tão fácil, minha nossa, batida. Joga muito drama, levanta a mão na cabeça. Todo junto. Uma vez. Morrer, porra, tu tá fazendo porra. Tem que virar, tem que virar. Esse é o Matheus, meu escravinho. Peraí, tem que tentar virar aqui, essa porra. Tem que virar? Adoro. Vira. Vai pra lá. Tô virando, calma. Ai. Vem, Jack. Vamos, Rose. Rose, você cresceu tanto. Dá uma olhadinha pra câmera, Rose. Tô tomando hormônio de galinha. Devagar. Ai. Tô tomando hormônio de galinha. Vamos. Oh,
Você quer? Esse aqui que você quer? Vai pegar. Lá, ó. Aí no chão, tá? Isso, aí, ó. Pega aí. Vem. Vem. Vem aqui. Deixa eu pegar essa porra. Vou pegar essa porra. Vou pegar essa porra. Não, solta minha mão. Solta minha mão. Não vai soltar, não? Vai soltar, não, tô? Sai fora. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Agora eu tô aqui cara a cara pra falar com você. Falou comigo? É, com você mesmo. E aí, gostou do vídeo? Certamente que sim. Mas olha só, eu tô aqui mendigando o like, então por favor deixem um like, porque isso é muito bom. Se não gostou do vídeo, deixa o like também, não tô pedindo a bunda, né? É sempre bom lembrar esse negócio de like, porque, tipo, é muito importante. É ou não é, Perry? É verdade, então deixa o like nessa porra. Você sabia que não pode falar palavrão no YouTube, Perry? Ah, mas se eu falo. Não, vai você. Ah, vai você. Vai você. Você. Vai você. Você.